Deixa eu ver aqui, pronto, a transmissão já está acontecendo, boa noite a todos, muita gente vai ver aí a gravação da aula, tá? Meu nome é Igor, sou professor de matemática, estou ajudando aí o pessoal do CoronaVest, e hoje eu vou ser o monitor de vocês, mais um dia de monitoria, né, comigo, nessa empreitada aí que a gente vai abordar hoje. É um assunto que é recorrente nas provas, tá? No caso, é o assunto de progressão aritmética e progressão geométrica, tá bom? Relativamente simples, depende de algumas fórmulas, não tem muito mistério. É basicamente um raciocínio lógico e uma aplicação de fórmula que é cobrado em todas as questões. A gente vai ver a ideia para criar esse raciocínio, a gente vai ver as fórmulas, tá? E o que é uma PA e o que é uma PG, certo? PA, progressão aritmética, PG, progressão geométrica, tá bom? Então, é o seguinte, para começar a falar de PA e PG, a gente tem que começar falando de sequências numéricas, tá? E aí, sequências numéricas são, como o próprio nome diz, sequências de números. Essas sequências podem ter, como é que eu posso dizer assim, qualquer ordem, qualquer ordenamento. Porém, quando a gente tem um padrão nessas sequências numéricas, um padrão de ordenamento, ou seja, por exemplo, 1, 3, 5, 7, inclusive a sequência que eu utilizei aqui como exemplo, é a sequência dos números ímpares, vamos dizer assim, mas a gente tem aqui um padrão que se repete no sentido de que eu vou somar de 2 em 2, tá? Então, 1 mais 2, 3, 3 mais 2, 5, e assim por diante. O mesmo seria válido para a sequência de números pares. Por exemplo, 2, 4, 6, 8, e assim por diante, tá? Poderiam ter outro padrão de sequência? Poderia ser, por exemplo, de 5 em 5. Então, eu teria aí, a partir do 1, então, eu teria 1, 6, 11... 16, 21 e assim por diante. Enfim, a sequência numérica ela só respeita uma ordem, certo? Mas ela é um grupo de números que você vai poder somar, você vai poder subtrair, multiplicar, fazer algumas operações matemáticas para que você crie essa sequência numérica, tá? Então, vamos entender como é que a gente interpreta e como funciona uma sequência numérica. Deixa eu levantar um pouquinho aqui para vocês verem na tela, que fica eu aqui embaixo com essa cabeça aqui atrapalhando. Mas vamos lá. Eu botei como exemplo as sequências ímpares, tá? Então, a gente começando ali a partir do 1, a gente tem o 3, o 5, o 7, o 9, todo mundo conhece. Números ímpares e números pares. Coisa simples da matemática. Quando a gente vai criar uma sequência numérica, e está isso aqui como uma sequência numérica, é natural que a gente faça o seguinte. A gente utiliza aqui o A1, o A2, o A3, o A4. E o que são esses termos? São nomes que a gente dá de acordo com a ordem dos números que aparecem nas sequências numéricas, tá bom? Então, o 1 seria o A1, o 3 seria o A2, o 5 seria o A3, o 7 o A4, o 9 o A5, o 11 o A6 e assim por diante, porque todos os números ímpares, no caso, formam uma sequência infinita de números, tá bom? Quando eu não sei qual é o número que eu quero me referir, eu chamo ele de n-ésimo número. E quem é o n-ésimo número? O n-ésimo número é... Como é que eu posso dizer? É um número qualquer. Está lá na sequência, lá na frente, ou em alguma colocação aí da sequência, que eu não conheço. Então, ou então que eu conheço, mas que eu quero utilizar. Tá? Então, o n-ésimo número é igual a an. Está aqui. Certo? A colocação do número também vai ser importante. Ou seja, eu chamo esse aqui o número de A1. Então, ele é o primeiro termo da minha sequência. Tá? Eu vou colocar em verde agora para a gente destacar. Eu tenho que me ligar em quais termos para uma sequência numérica. O primeiro termo, que é o meu A1. O meu n-ésimo termo, que é o meu AN. Tá? E a minha razão. O que é a razão? A razão, que a gente chama de R minúsculo,
é a ordem, o padrão de crescimento ou diminuição da minha sequência numérica. No caso dessa sequência numérica daqui, o meu padrão é igual ao quê? A 2. Como é que eu descubro o padrão de uma sequência numérica que é dada pela soma dos termos? Eu tenho que fazer um termo mais à frente, por exemplo, A2, menos o termo imediatamente anterior, A1. A2 é igual a quanto? No caso, A2 é igual a 3, tá? Menos o A1. Quanto é o A1? 3 menos 1 é igual a 2. Tá? Então, está aqui a minha ordem de crescimento da minha sequência numérica. Tá? Eu chamo isso daí de razão de crescimento. Por isso que eu utilizo a letra R. Tá bom? Isso aqui é válido para a minha PA. Tá certo? Então, eu vou subtrair um termo à frente do termo imediatamente atrás dele. Então, eu tenho aqui 3 menos 1, 2. Ok? Então, isso aqui é a minha ideia de sequências numéricas. Tá certo? Eu tenho que me ligar também que uma sequência numérica ela tem uma lei de formação. E o que é uma lei de formação? Ela é uma regra que faz com que aquela sequência numérica aconteça. Você vai colocar um número atrás do outro. Então, por exemplo, essa lei de formação para uma sequência numérica que tenha, no caso, a lei de formação igual a n igual a 4n mais 1, eu vou ter o quê? Eu vou ter que substituir o n pelo valor do termo. Tá? Então, se é o primeiro termo, é o a1, eu coloco 1. Então, vai ser 4 vezes 1 mais 1 igual a 5. Esse aqui é o meu a1. Tá? Aqui, A2, 4 vezes 2, porque agora estou falando do segundo termo, mais 1 é igual a 9. Esse aqui é o meu A2. E assim por diante, tá bom? Então, é o seguinte. Aqui a gente tem tanto uma lei de formação, que é a lógica de como as sequências são formadas, tá? Quanto os elementos que vão estar ali nas sequências, tá? É muito importante entender isso, porque esses são... Essas são, né, no caso, as principais ferramentas que a gente vai utilizar na hora de aplicar a fórmula da PA, da PG, tá certo? Por quê? Aqui eu vou simplesmente pegar esses valores que eu vou reconhecer como sendo o primeiro termo, como sendo a razão de formação, como sendo o termo enésimo lá, que está naquela colocação que eu não sei qual é. E eu vou utilizar esses termos para poder fazer um cálculo de outros termos, ou sei lá, se eu não tenho o primeiro termo, eu vou calcular, se eu não tenho o enésimo termo, eu vou calcular, se eu não tenho a quantidade de termos, eu também vou calcular, tá certo? E além dessa, disso tudo aqui que a gente acabou de ver, dos termos, dos elementos, da lei de formação, tá? A gente vai ter também o seguinte, considerem sempre uma sequência, se ela for infinita, como essa daqui, tá? Ou finita, ou seja, eu poderia ter terminado aqui no 11. Então, se eu terminasse no 11, essa aqui seria uma progressão aritmética finita, por exemplo, tá? Ela tem um primeiro termo e ela tem um último termo. Então, o que é que eu vou fazer aqui? Eu tenho que considerar isso porque quando a gente for ver PG, a gente vai ver lá a soma dos termos de uma PG finita ou infinita. Mas aí a gente vai dar uma definiçãozinha legal, tá bom? Então é o seguinte, ficar ligado e ficar ligada em todos os valores dos elementos, em todas as regras ou leis de informação, tá certo? É bem significativo para questões de PA e de PG. Eu não sei como o Enem vai trazer essa ideia de sequência numérica e lei de formação, que é uma ideia anterior à PA e à PG, mas geralmente é uma coisa simples, porém exige um pouco da lógica, tá bom? Então treinem essa parte, todos os livros quando começam desse assunto, começam por aqui, sequências numéricas. Tem vários exercícios, tanto para você descobrir qual é a lei de formação, quanto para você aplicar aquilo ali, quanto para você aplicar os elementos da sequência que foi apresentada, tá bom? Eu indico aí, tem material na internet, pessoal que dá aula disso também, os famosos professores, tem todos esses materiais com exercícios legais para você resolver, tá? Não é nem a coisa um pouco outra, é mais aplicação de fórmula mesmo, já dentro de PA e de PG,
que é o que a gente vai ver aqui, tá? Vamos começar por PA. PA ou progressão aritmética. Progressão aritmética tem uma definição simples, assim como PG. Eu fiz todas as duas definições, é uma coisa bem simples para a gente não ficar tão preso à técnica e já passar para as ferramentas que a gente vai utilizar e a aplicação delas nas questões, tá? Progressão aritmética é toda sequência formada a partir do segundo termo. No caso, vocês têm que dar uma pausa aqui, tá? Então, o primeiro termo significa que ele é independente, tá? Então, o primeiro termo não tem nada a ver com PA. O primeiro termo pode ser qualquer valor numérico, ok? Lembre-se sempre disso. Então, ela é formada, é uma sequência numérica formada a partir do segundo termo, porque é só a partir do segundo termo que a gente vai conseguir cumprir aquela ideia de razão da PA, tá? Ela é formada a partir do segundo termo, então, pela soma do termo anterior a uma constante. Ou seja, se eu tivesse aqui, naquela lá onde eu tinha 3 aqui, vamos lá, 1, 3, 5 e assim por diante, eu sei que a minha razão é 2, mas eu também tenho que entender que 1 mais 2 é igual a 3. Isso aqui forma o meu A2, ok? Essa é a ideia principal. Não confundam com o número que está aqui. Por exemplo, coloca aqui 1 mais 3 é igual a 4. Não. Você vai ter que somar isso aqui à razão, que é 2, que vai dar 5. Tá? E assim sucessivamente, para poder compor aí a sequência de números que estão ali, formando a progressão aritmética. Ok? O que mais a gente tem que dar uma olhada? Termo geral e soma dos termos. Aqui a gente entra em forma, que é o termo geral. O termo geral é aquela famosa lei de formação da sequência numérica formada por uma progressão aritmética. Tá? Então, o termo geral de uma PA é o nésimo termo, tá aqui, ó. Deixa eu dar uma ampliada, a gente vê aqui. O nésimo termo, tá? Mais o primeiro termo, desculpa, é igual ao primeiro termo, mais a quantidade de termos, tá? Esse n aqui é a quantidade de termos, menos 1, dentro de um parênteses, esses dois multiplicados pela razão. A razão, como eu já disse, já expliquei, é aquele padrão ali, aquele número que você vai somar aos demais números da sequência para que eles formem, né, uma sequência numérica, tá bom? Então, se eu tiver uma progressão aritmética onde eu tenho somas, tá? Lembra dessa palavra daqui, ó, que eu coloquei, soma. Vocês vão ter que sempre fazer essa... usar esse termo geral, tá? Essa fórmula daqui. Decora e usa porque ela é bem simples, ela não tem nem muitas operações difíceis, são só operações básicas aqui, soma, subtração, multiplicação no caso, né? Eventualmente você vai fazer uma divisão aí para descobrir o AN, tá? Ou outros termos, mas enfim. Se você quiser resolver problemas de progressão aritmética, essa fórmula daqui ela é recorrentemente usada no Enem. Ela é, inclusive, a fórmula mais utilizada desse assunto nas provas do Enem, tá? Então, dica, decorem essa fórmula. Porque na hora de resolver a questão, você vai gastar mais tempo fazendo o raciocínio lógico dela do que você tentando ali aplicar a fórmula. Quando você aplica a fórmula, é uma coisa automática. Então, é o feijão com arroz, que vocês têm que levar para a prova, tá bom? Quando vocês veem agora, a gente tem mais uma fórmula dentro de PA, vocês veem essa fórmula daqui da soma dos termos, tá? E a soma dos termos, que geralmente a gente chama de SN, é igual ao primeiro termo mais o nésimo termo, dentro de um parênteses, sobre 2, os dois, multiplicados essa fraçãozinha aí por N, tá? Mais uma vez, decorem essas fórmulas. Essas duas aqui, ó, para PA. Essa daqui, eu nunca vi cair no Enem, a soma dos termos, tá? Ou já vi, não me lembro. Vamos ver. Vamos ver nas questões aí. Mas eu acredito que não caia muito no Enem. A fórmula mais cobrada
é realmente do termo geral, tá bom? Eu não vou fazer exemplo com essa forma, eu já vou fazer o exemplo direto na questão, para a gente não perder tanto tempo e já passar para PG, tá? Então, para o Enem, vocês devem decorar, tá certo? As formas. E a fórmula mais importante é o termo geral. Por quê? Porque ele sempre cai. Sempre tem uma questão aí com fórmula do termo geral para vocês resolverem. Tá bom? Vamos agora dar uma olhada no que é uma progressão geométrica e entender como a gente vai utilizar isso no meio da prova do Enem. A definição segue o mesmo padrão de definição lá da progressão aritmética que a gente acabou de ver, tá? Então, a progressão geométrica é toda sequência a gente está falando sequência numérica, tá? Formada a partir do segundo termo, mais uma vez, primeiro termo é independente, pelo produto do termo anterior por uma constante, que é a razão. E agora a gente não vai mais trocar a razão, chamar no caso, né, a razão de R, a gente vai chamar a razão de Q, ok? Então, ó, lá na PA a gente falava de soma, aqui a gente fala do produto, ou seja, multiplicação, tá? Progressão geométrica tem a ver com multiplicação, progressão aritmética tem a ver com adição, tá bom? Então vamos entender aqui como é que funciona. O termo geral de uma PG é essa formulazinha daqui. Vamos lá lembrar quem são os elementos. São os mesmos elementos da PA, tá? Só que aqui a gente vai dar uma diferenciada só na razão, conta da letra, e é a única coisa que muda. E no formato também, na fórmula, que a gente está falando agora de multiplicação e não mais de adição, tá? O enésimo termo, tá? É igual ao primeiro termo vezes a razão da PG elevado à quantidade de termos, tá bom? Cuidado aqui nessa parte para não se perder o nzinho, é a quantidade de termos, tá? Menos 1, tá bom? Essa fórmula pode variar? Pode. Tem algumas questões chatinhas. Teve uma questão da Enem 2018 que foi bem difícil. Eu acho que foi a mais difícil da prova, tá? Que envolvia PG, envolvia log. Eu não trouxe essa questão aqui por conta do tempo. A gente só vai ter aí tempo para fazer 3 questões, tá? E é o seguinte. O que é que eu digo? Mais uma vez, decorem essa fórmula, ok? Por quê? Um PG ela é um assunto um pouco imprevisível, como eu falei. Ela pode ser misturada com log, ela pode trazer o termo geral, ela pode trazer a soma dos termos. Então, é um assunto assim que você fica um pouco sem saber o que, é que pode acontecer. Qual é a dica que eu dou aqui? Cara, se você não sabe o que, é que pode acontecer, principalmente porque o Enem já cobrou tudo isso, estude tudo, certo? Se vier uma prova com uma questão de PG, pode ter certeza que ela não vai ser tão simples, tá? Raramente aconteceu uma questão de progressão geométrica e foi mais simples. Progressão geométrica é um dos assuntos que o Enem tem com um nível mais difícil. É a mesma coisa que, por exemplo, geometria analítica. É a mesma coisa que, por exemplo, sólidos, figuras de geometria espacial, né? No caso, prismas, poliedros e tal. Vocês têm que sacar alguns assuntos que o Enem guarda para perguntar coisas de nível mais difícil para vocês. E PG é um deles, tá? Logaritmo também, por exemplo. Sempre as questões de logaritmo são difíceis. Tanto porque o Enem faz elas difíceis, quanto porque a maioria dos alunos e alunas não tem tanta intimidade com o assunto logaritmo ou geometria espacial, sólidos, tá? Sólidos de revolução, enfim. Nesse caso aqui, a gente está falando de PG. Então, deem uma estudada nisso daqui. Não precisa se matar de estudar, porque provavelmente vai cair uma questão só na prova sobre PG, tá? Mas vocês não podem deixar de fazer aí, cumprir com o cronograma de estudos de vocês e
darem uma atenção a esse assunto, tá? Então, ó, além do termo geral, a fórmula do termo geral, a gente vai ter a soma dos termos de uma PG. E ela vai ser diferenciada por quê? Ela vai ter aí dois tipos de PG, PG finita e PG infinita. Eu vou explicar daqui a pouco, quando a gente for falar de PG infinita, o que é cada uma, né? Ou quais são as características que geram assim, uma PG infinita e uma PG finita, tá? Uma PG finita é o que a gente chama de progressão aritmética com a razão, ela é um valor pertencente ao conjunto dos números inteiros, vamos dizer assim, tá? A razão vai pertencer aos números inteiros, ou seja, pode ser um número negativo, pode ser um número positivo, e aí vão ter várias classificações, vocês vão perceber. O Enem não trata muito disso, tá? Existem, sim, PGs que oscilam, por exemplo, se você fizer uma PG com números inteiros e aí começa a multiplicar um número negativo por um positivo, o resultado vai ser negativo. Mas em seguida você multiplica um número negativo por um negativo, então o resultado vai ser positivo. Então existe essa oscilação que a gente termina chamando ali de PG crescente e decrescente, justamente por conta desses sinais, dessas razões que a gente vai utilizar ali no meio da construção da PG, ok? Essa daqui é a fórmula da PG finita, tá? Eu vou utilizar que a soma dos termos de uma PG, todos os termos de uma PG finita, é igual. Não é que a ideia da PG finita também não é que ela é igual a um número, como eu falei aqui, uma sequência numérica que tem início e fim. É que ela tem alguns termos que não tendem para o infinito. Tá bom? A ideia é essa, na verdade é essa. Então vai ser o seguinte, o primeiro termo vezes, aí abre um parênteses, a razão elevado à quantidade de termos menos quantidade de termos, geralmente é a quantidade de termos que você está trabalhando, tá bom? Ou então que você quer alcançar, ok? Mais uma vez, não é ideia de que a PG acaba e por isso ela é finita, tá? N elevado, Q elevado a N menos 1, fecha parênteses, sobre Q menos 1, tá? Essa fórmula daqui já caiu? Já caiu. Acho que a gente vai fazer até uma questão hoje com essa formulazinha daqui para relembrar, tá bom? Como é que ela já caiu. E todas as questões são recentes, ou seja, é um assunto que tem sido abordado recentemente pelo Enem. Se foi abordado recentemente pelo Enem, nada proíbe que ele seja cobrado agora no Enem 2020 para vocês, tá bom? Vamos agora entender o que é que eu tenho numa PG infinita, na soma dos termos de uma PG infinita. A soma dos termos de uma PG infinita tem essa fórmula daqui, tá? Então, deixa eu tirar aqui o jeito de cima. Essa fórmula daqui, ela é mais simples do que uma PG finita, tá? A soma dos termos de uma PG finita. Tá aqui o símbolozinho de infinito para destacar que é a soma dos termos de uma PG infinita, tá? E por que a gente chama essa PG de infinita? Porque é o seguinte, esse número da razão da PG, ele agora vai pertencer ao conjunto dos números racionais. E o que são o conjunto dos números racionais? A gente pode representar ali os inteiros, os naturais, os inteiros, e que são negativos e positivos, respectivamente. E com os racionais a gente começa a representar as frações. Então, ó, essa razão necessariamente vai ter um formato de fração como esse daqui de baixo, tá? Por quê? Porque é como se fosse assim. Se eu estou multiplicando um número, vamos dizer 1, por uma fração, vamos supor uma fração simples, 1 sobre 2. Isso daqui vai me dar o quê? Vai dar igual a 1 sobre 2, ok? Isso daqui vai acontecer o quê? Essa é a minha razão, tá? E esse aqui é o meu A1, vamos supor. Então, aqui, ó, o meu A1 vai ser igual a 1 sobre 2, que é igual a 0,5. Ok? Qual vai ser o meu A2? O meu A2 vai ser igual a 0,5 vezes 1 sobre 2, já que a minha razão é 1 sobre 2. E aí, ó, o que é que vai acontecer? Eu vou ter isso aqui igual a 0,5 sobre 2.
E o meu A2, desculpa, vai ser igual a 0,0. Não, cadê? Tá certo. 0,25. O que é que está acontecendo com esse meu número aqui? Ele está diminuindo cada vez mais. Eu vou diminuir 0,25 por 2, vai dar 0,125. Eu vou diminuir 0,125 por 2, vai dar 0,6255, e assim por diante. Então, é uma coisa que vai diminuindo. E qual é a tendência aqui? Aqui a tendência é que meu nésimo termo vá para o infinito, tá certo? Aliás, tenda para zero, tá bom? Então, ó, a soma dos termos de OPG infinita é quando eu tenho essa minha tendência do meu nésimo termo para zero. Deixa eu só levantar aqui para vocês verem o que foi que eu escrevi. Agora que eu percebi que tá meio que fora ali da... Desculpa, gente. É porque ficou, ó, eu escrevi aqui no canto, tá? Essa tendência é exatamente uma tendência para zero. Por quê? Porque eu vou aumentando cada vez mais, vamos dizer assim, a dimensão da minha PG. Tá? Então, eu tenho grandes números no começo que vão reduzindo, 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 reduzindo. Isso aí aumenta, no caso, a dimensão da minha PG para zero. Então, a ideia é que a sua razão te leve para o infinito, tá? Então, essa razão vai ser necessariamente uma fração nesses momentos, tá bom? Nunca caiu essa fórmula aqui no Enem, não que eu tenha lembrança, tá? Além disso, também eu tenho que dizer uma coisa que é muito importante para todo mundo aqui que está vendo essa aula. Essa monitoria sobre PA e PG, ela está falando de questões que a gente pode resolver de maneira mais simples com essas fórmulas, tá? PA e PG podem ser resumidos em um assunto, que é a sequência numérica, tá bom? Que a gente começou a ver aqui, lá no comecinho da aula, que eu comecei a explicar as coisas aqui, a gente começou a ver sequências numéricas. Então, PA e PG podem ser resumidos nisso. Vocês poderiam até mesmo criar algumas fórmulas ali na hora de resolução. Assim como essas fórmulas de termo geral e das somas foram criadas a partir das ideias de sequências numéricas, tá bom? Então, a forma ou a maneira com que vocês vão resolver essas questões pode ser, sim, uma questão que seja difícil, você precisa da forma e você resolve ela de uma maneira mais rápida. Ou você pode quebrar sua cabeça e desvendar o mistério de uma fórmula lá na hora da prova do Enem. Ou simplesmente você pode fazer um por um. Um por um é fazer uma sequência que começa daqui, ó. Começa do 1, aí você sabe, vai somar mais 2, vai dar 3, vai dar 5, vai dar 7, vai dar 9, vai dar 11. Só que, se o termo for muito distante, ou melhor, quanto mais distante for o termo, o primeiro termo ali que você tem como referência, imagina quanto tempo você vai levar para fazer. Você vai ficar somando números, somando, multiplicando números, até você achar aquele resultado. Então, é por isso que a gente estuda PA e PG, para que a gente seja capaz de resolver essas questões de maneira mais simples e mais rápida. Tá bom, gente? Então, vamos lá. A gente já falou um pouco aqui de PA e PG. Eu acredito agora que vocês vão seguir o caminho da maioria dos alunos, não vão perder tanto tempo com esses assuntos na hora de estudar, vão decorar as fórmulas e vão aplicar elas nas questões do Enem. E é isso que eu vou agora compartilhar aqui com vocês, tá? Resolução de questões do Enem, questões todas elas recentes, tá? Para que a gente consiga ver como é que isso é na hora da verdade lá, na hora da prova. Como é que acontece aí esse assunto que a gente estuda, como é que ele é cobrado na hora da prova em questões, tá? Hoje eu trouxe 3 questões, diminui o número porque eu tenho pouco tempo, já tenho meia hora. Eu vou resolver as questões com vocês. Elas são dos anéis de 2018, 2016 e 2018. Então, como eu falei, são todas recentes, tá? Vamos lá. Vou ler e a gente vai resolvendo, tá? Deixa eu usar a caneta preta agora para simular aí também, ficar mais próximo da realidade que a gente vai ter na hora da prova, tá? Questão do Enem 2018. Essa é a questão 141. Esse Enem é o Enem da prova azul, tá? Vamos lá.
A prefeitura de um pequeno município do interior decide colocar postes para iluminação ao longo de uma estrada retilínea, que inicia em uma praça central e termina numa fazenda na zona rural. Então, ela tem início e ela tem fim. Da praça até a fazenda. Opa. Ok? Como a praça já possui iluminação, o primeiro poste será colocado a 80 metros da praça, o segundo a 100 metros, o terceiro a 120 e assim sucessivamente, mantendo-se sempre uma distância de 20 metros entre os postes, até que o último poste seja colocado a uma distância de 1.380 metros da praça. Ok? Então, aqui já está descrita uma sequência numérica. Qual é a sequência numérica? É a sequência numérica das distâncias entre cada poste, da praça até a fazenda, tá bom? Fiquem ligados aí também no significado de cada sequência numérica, tá? Isso aqui é a distância. Então, vamos lá. Vamos continuar e ver qual é a pergunta. Se, condicional, a prefeitura pode pagar, no máximo, R$8.000 por poste colocado, o maior valor que poderá gastar com a colocação desses postes é. Ou seja, ela dá aqui o condicional de R$8.000 por poste e ela quer saber qual foi o valor total que a prefeitura gastou para cumprir aí essa distância entre a praça e a fazenda, colocando postes a cada 20 metros da praça, tá certo? Começando aí a 80 metros da praça. Vamos nessa. Primeira coisa que a gente vai fazer é o quê? A gente vai interpretar essa questão como sendo ou PA ou PG. Se eu estou falando aqui que assim sucessivamente mantendo sempre a distância de 20 metros entre os postes, então é como se eu tivesse aqui 20, eu vou somando mais 20, mais 20. Se é uma soma, é uma PA, tá bom? Ele quer saber a distância, ele já deu a distância total, ele quer saber a quantidade de postes e ele dá o preço de cada poste. Mas vamos lá, vamos saber então qual é a quantidade total de postes. A quantidade total de postes é dada pela minha letra N, quantidade total de termos, tá bom? Vamos ver aqui. O que é que eu vou fazer? Eu tenho, apesar de estar trabalhando com as distâncias, eu posso chamar N da quantidade de postes, tá bom? Só lembrando. Eu tenho aqui quais elementos para poder formar alguma fórmula, tá certo? Eu vou usar ou a soma. Não é a soma, eu vou usar o termo geral, já dá para perceber. Porque eu tenho que descobrir a totalidade de postes. Mas vê bem, quais são os elementos que eu tenho? Eu tenho o A1, que é 80, tá certo? Eu tenho a razão, que é 20. E só, no caso, né? Eu não tenho N, não é isso? Eu tenho a N, aliás. Eu tenho a N, que é 1.380, tá bom? Então, ó, se eu tenho um A1, eu tenho um R, eu tenho um AN, eu não tenho um N, eu vou utilizar a forma do termo geral. Então, geralmente eu vou chamar assim, TG, tá? Para não ficar escrevendo tanto aqui, perdendo tempo. Termo geral da PA é AN igual a A1 mais N menos 1 vezes a razão. A N é igual a 1.380, igual ao primeiro termo, é 80, mais N, que é 20, menos 1, vezes... Opa, desculpa, botei errado aqui, tá? Troquei pela razão. Não façam isso. N menos 1 vezes 20, ok? Então, vamos lá. Só resolver, como eu falei, é muito simples por conta das operações que são operações básicas, todas elas. Eu vou fazer aqui, 1.380... menos 80 é igual a N menos 1 vezes 20, ok? 1.380 menos 80 vai ser igual a 1.300, que é igual a N menos 1. Eu passo 20 para cá, dividindo, simplifico, e tenho 130 dividido por 2 igual a 65, ok? Que é igual a N menos 1. Agora, nesse momento aqui, muito cuidado, porque você não vai passar o menos 1 para cá subtraindo, tá? Você vai passar somando. Olha o que é menos 1. Você passa para o outro lado, ele passa fazendo a operação inversa. Então, se é subtração, ele vai somar. Bom? Então, aqui eu vou ficar com 65 mais 1
é igual a n. Isso aqui vai me dar 66, que é igual a n. Tá? Então, eu sei que eu coloquei 66 postes, porque eu tenho 66 termos na minha PA. Ok? Beleza, essa aqui foi a primeira parte da minha questão, já está resolvida. Agora eu vou partir para a minha segunda parte. Qual é a minha segunda parte? É do valor que eu vou gastar para colocar esses 66 postes. Uma continha simples de multiplicação de 66 vezes, foi 8.000, 8.000, tá? Dica, nunca façam contas assim, como eu estou fazendo aqui, tá? 66 vezes 8.000, não, você vai fazer 66 vezes 8. Por quê? Porque depois você só adiciona os zeros, já que a gente está aí na casa das unidades de milhar, tá? É bem tranquilo. Ganha muito tempo na prova. Se você ficar 0 vezes 6, 0, 0, 0, vai demorar um tempo. Não faz isso. 8 vezes 6, 48. 8 vezes 6, 48 mais 4, 52. Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou adicionar aqui os meus 3 zeros. Tá bom? E essa aqui é a minha resposta. Que eu tenho que procurar ela para colocar aqui no gabarito da letra C. Tá bom? Então, pessoal, olha aí. Isso aqui é como uma questão do Enem se apresenta para vocês. Essa questão é relativamente fácil. Tá? TRI aí mediano não seria difícil. Tá? Mas você precisaria saber da fórmula para poder aplicar. A não ser que você fizesse, como eu falei, a sequência 1 por 1, que ia demorar muito. Okay? É por isso que a gente não usa essa técnica de construir a sequência termo por termo. A gente vai e usa a fórmula geral. Tá bom? Já, olha o nome dela, fórmula geral, já é para você aplicar em qualquer situação, ok? Então, está aqui a primeira questão já resolvida de progressão aritmética. Vamos para a segunda questão, vamos ver o que, é que ela diz aqui. Questão do Enem 2016, se eu não me engano, esse aqui foi o Enem 2016.2, tá? Teve duas edições, então vocês olham lá na prova azul do Enem 2016.2, questão 180, na prova azul. Vamos lá. É uma questão teórica, tá? Com o objetivo de trabalhar a concentração e a sincronia de movimentos, os alunos de uma de suas turmas, o professor de educação física dividiu essa turma em três grupos, A, B e C, e estipulou a seguinte atividade. Os alunos do grupo A deveriam bater palmas a cada 2 segundos, do grupo B bater palmas a cada 3 segundos, do grupo C bater palmas a cada 4 segundos. O professor zerou o cronômetro e os três grupos começaram a bater palmas quando ele registrou 1 segundo. Os movimentos prosseguiram até o cronômetro registrar 60 segundos. Tá. Um estagiário anotou no papel a sequência formada pelos instantes em que os três grupos bateram palmas simultaneamente. Tá? Aí a pergunta é, qual é o termo geral da sequência anotada? Vamos lá. Se eu estou falando que eles vão bater palmas, eu tenho que fazer um estudo aí dessa sequência antes de começar a resolver a questão. Isso é lógica, tá bom? Então, não sei como é que vocês abordam esse assunto, lógica, mas existem maneiras que vocês podem treinar. A lógica, ela não é um assunto que a gente ensina. É uma coisa que a gente treina, certo? Não é simples, vou dizer, mas para o Enem ela é relativamente simples, tá? Mas a gente precisa abstrair as ideias aqui para poder conseguir resolver essa questão, tá? Vamos lá. O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou tentar entender as palmas. Tá? E como é que eu vou fazer isso? Vamos fazer uma tabelinha simples, onde a gente tem A, B e C, os grupos. E aqui a gente tem as primeiras palmas, as segundas palmas, as terceiras, as quartas e assim sucessivamente, tá? No primeiro segundo, ou seja, no segundo 1 do cronômetro, ele ia aqui, deixa eu ir até, aqui eu vou até 60, tá? São os segundos que eles vão bater palmas, isso daqui. Vou botar nem as palmas, vou botar isso aqui como segundos, que fica melhor. No primeiro segundo, todo mundo bate palma. Então, eu vou dar um check aqui para dizer que todo mundo bateu palma. No segundo, segundo, ninguém bateu palma. Por quê?
Porque vê, eu vou ter que contar 2 segundos após o primeiro para poder ter uma palma do primeiro grupo, que é o grupo A. Então, o grupo A só bateu palma aqui. O grupo B e o grupo C não bateram palma. No quarto segundo, o grupo A não bateu palma, o grupo B não bateu, aliás, o grupo B bateu palma, que eles fazem a cada 3 segundos, ó. 1, 2, 3. E o grupo C não bateu palma, porque ele faz até 4 segundos. Tem que aumentar aqui. No quinto segundo, o grupo A bateu palma, o grupo B não bateu palma e o grupo C bateu palma. Primeira palma depois da primeira sequência lá repetida, simultaneamente, tá? Então, ó, isso aqui vai seguir em todos os segundos. Você poderia sim fazer essa tabelinha até 60 segundos, só que você incorreria em muitas chances de errar e você poderia perder a paciência no meio do caminho e deixar isso para lá e desistir da questão, tá? A questão é simples, relativamente simples, tá? Vamos ver como é que a gente vai fazer isso daqui. Primeira coisa, a gente tem que entender quais são os segundos simultâneos. E palmas simultâneas, melhor dizendo, tá? As palmas vão ser simultâneas em quais segundos? Vão ser simultâneas nesses segundos aqui. Eu tenho 3, desculpa, 3 não, vou ser pelo menor, 2, 3, 4. Esses são os tempos que cada um dos grupos leva para bater palma. O que eu vou fazer? Eu vou simplesmente calcular o MMC. Toda vez que você quiser alguma coisa simultânea, você calcula o MMC. Acho que eu já falei disso aqui lá na monitoria, lá da tutoria, aliás, do MMC de matemática básica, tá? Então, ó. Por 2, aqui vai dar 1, aqui vai dar 3, aqui vai dar 2. Por 2, aqui vai dar 1, aqui vai dar 3, aqui vai dar 1. E aqui eu vou ter 1, 2, 1, 3, 1 e aqui eu vou ter 3. Aqui vai dar 1, aqui vai dar 3, aqui vai dar 1 e aqui vai dar 1, tá? 2, 2 e 3. Isso aqui vai ser o quê? Isso aqui vai ser meu MMC. Que quando eu fizer a multiplicação, 2 vezes 2 vezes 3 vai dar 12. O que é que eu descobri aqui? A cada 12 segundos, eles vão bater palma simultaneamente, incluindo lá o primeiro segundo, tá? Então, ó, quando ele chegar no 13º segundo, eles vão bater palma simultaneamente. Se você quiser fazer para testar, é só completar essa tabelinha, tá? Então, de 12 em 12 segundos, eles vão bater palmas simultaneamente. Vamos nessa. O que é que eu vou fazer agora? Eu simplesmente vou contar, sim, eu vou fazer a série de números, porque só são 60 segundos e 12 é um múltiplo de 60, eu vou conseguir pouca coisa ali, 4 ou 5, tá? Eu vou fazer aqui agora a minha sequência. O primeiro momento em que eles batem palma é no primeiro segundo. No segundo momento em que eles batem palma, eu já vou somar 12 ao primeiro segundo. Então, vai ser 12 mais 1, que vai ser igual a 13, ok? O segundo momento em que eles vão bater palma depois do primeiro segundo, ou seja, o terceiro momento das palmas simultâneas, vou somar mais 12 a 13 e vai dar 25. No quarto, vai dar 12 mais 25 é igual a 37. No quinto, eu vou ter aqui mais 12 é igual a 49. Se eu somar mais 12 aqui, eu vou ter o resultado igual a 61. Só que ele parou aqui, ó. Então, isso aqui é o fim da minha sequência. Eu não posso atingir 61. Então, 61 está fora. Tá certo? Esse sexto aqui, ó, não vai acontecer. Porque ele parou no 62º. Tá bom? Eu vou ter que fazer o que agora? Eu sei essa sequência. Não precisava nem, de certa forma, saber essa sequência. Mas eu tenho que entender quais são aí os meus termos da minha PA. Então, agora, no terceiro momento, eu vou trabalhar com os termos, os elementos e os termos gerais da minha PA. Bom? Vamos lá. O termo geral, desculpa. O termo geral da minha PA é AN igual a 1 vezes N menos 1 vezes a razão. Quem é a minha razão? A minha razão está aqui, ó. A minha razão é 12. Deixa eu colocar. A razão é 12. Quem é o meu AN? Meu AN eu não vou ter, tá? Meu AN vai ficar voando. Mas o meu A1 é igual a... Quem é o primeiro termo da minha PA? É 1, tá? E o meu N
vou ter aí 5, tá bom? Só que vamos olhar para essas alternativas. As alternativas mostram aqui 12n, 1n está entre 1 e 5, aqui 24n, aqui tem n, aqui tem n, aqui tem n, aqui tem n. Então eu não preciso definir o meu n para o termo, tá? Para jogar um número dentro do termo. É isso que eu quero dizer. O meu n seria 5, mas eu não preciso fazer isso. Então o que é que eu vou fazer? Meu termo geral é an igual a a1 é 1. Desculpa que eu botei um vezes, tá? O que é mais, tá? A1, que é 1, mais n, menos 1, vezes o, a razão, que é 12, tá? Vamos olhar qual dessas alternativas tem isso. Não é a A, não é a B, aqui. Eu tenho 12 vezes n, menos 1, tá? Mas não é. 12 vezes n, menos 1, mais 1, opa! Só inverteu aqui, ó. A n seria, então, igual a 12 vezes... Eu estou invertendo, estou trazendo 12 para cá para frente. 12 vezes n menos 1 mais 1. Está no melhor da situação, na melhor das situações. E aqui eu tenho 24. Tá? Eu marcaria a letra D, com certeza. Tá certo? Só que vamos entender por quê. Ó, eu tenho aqui n está entre 1 e 5. Eu estou aqui entre 1 e 5. Eu não posso ter um n maior. Isso aqui não existe, porque eu só fui até o 60º minuto, que é o máximo da soma 49. Tá bom? Então, isso aqui também estaria certo. Esse n entre 1 e 5. Maior ou igual a 1 e menor ou igual a 5. Tá bom? Então, a alternativa seria a letra D. Como eu falei, essa questão aqui, ela cobra um pouco da lógica da coisa para vocês. Tá? Fazer mais uma questão, a última, para terminar hoje. Vamos lá. Era em 2018. Essa questão aqui, eu acho que foi do ANPPL, inclusive. Depois vocês dão uma olhada lá, tá? Eu não lembro qual é a cor da prova. Mas vocês podem aí, pelas palavras-chave, modelos de rádio, automotivos, enfim. Vamos lá. Vamos nessa. Isso aqui é uma questão de PG, para vocês verem. Tem bem pouca questão de PG no Enem, mas não deixa de ser cobrado não, tá? Alguns modelos de rádios automotivos estão protegidos por um código de segurança. Para ativar o sistema de áudio, deve-se digitar o código secreto composto por 4 algarismos. Beleza. No primeiro caso de erro de digitação, a pessoa deve esperar 60 segundos para digitar o código novamente. O tempo de espera duplica em relação ao tempo de espera anterior a cada digitação errada. Uma pessoa conseguiu ativar o rádio somente na quarta tentativa. Nossa. Sendo de 30 segundos o tempo gasto para a digitação do código secreto a cada tentativa. Misturou um pouco mais. Nos casos de digitação incorreta, ela iniciou a nova tentativa imediatamente após a liberação do sistema de espera. Okay. Ela quer saber o tempo total em segundo gasto por essa pessoa para ativar o rádio. E quanto foi isso? Tá? O que é que a gente vai fazer? Mais uma vez, primeira coisa, a gente vai trabalhar com a lógica da coisa. A sequência numérica, tá? A pessoa começou aqui na tentativa no zero, tá? Então, ela fez a primeira tentativa que não deu certo, tá? Isso aqui é o tempo. Deixa eu só fazer assim. Isso aqui é o tempo. Isso aqui é a tentativa. Vou chamar de chances, tá? No zero, ela digitou, então ela levou 30 segundos para digitar. Vou botar no meio aqui. No meio não, aqui. E ela errou. Então aqui foi a primeira chance dela. Tá? Ela errou. O que é que aconteceu? Ela esperou aí 60 segundos para poder tentar de novo. Ela tentou de novo. Ou seja, ela somou aqui 30 segundos de tempo na hora que da digitação. Que a questão diz que ela leva 30 segundos para digitar o código. E ela agora, na segunda tentativa, errou de novo. Então, ou seja, ela vai para o dobro de 60, que é 120. Aí ela esperou 120 segundos e tentou mais uma vez, 30 segundos. Agora ela está na terceira tentativa e ela conseguiu digitar depois de 30 segundos e errou. Aí foi para 240, tá certo? Segundos. Então, 240 segundos, ela errou.
e ela foi para mais 30 segundos de tempo de digitação. E aí, na quarta tentativa, ela acertou. Beleza? Então, se você tivesse um raciocínio lógico, só era fazer essa conta aqui. Só era construir isso e fazer a conta. Mas vamos fazer isso aplicando a fórmula de PG? Porque fica mais simples, tá? Qual é a diferença aqui que a gente também tem que considerar? A gente vai considerar apenas os valores de 60, de 120, de 240, tá bom? Para poder trabalhar com a PG, tá? Ah, o que, que a gente vai usar? Ele quer saber o tempo total, então a gente vai ter que usar a soma de uma PG finita, tá? Não tem fração aqui. Então, ó, eu vou ter aqui, deixa eu dar uma afilada, que nem eu sei decorar isso. A1 vezes Q elevado a N menos 1 sobre Q menos 1. Tá? A gente vai usar essa fórmula daqui. Quem é A1? A1 é 60. Quem é a Q? Que a questão diz que é o dobro. Se é o dobro, que é 2. Tá? E quem é N? É 3. Tá? N igual a 3. Por que não é igual a 3? Vocês têm que se ligar também nessas lógicas aqui. Ó. A quarta tentativa foi a que ele acertou. Então, eu só vou ir até a terceira tentativa. Eu não vou ficar tentando além disso. Bom? Então, se liguem aí na pausa. Onde é que para? Onde é que continua? Ou então, onde é que começa? Bom? Eu vou jogar esses elementos dessa forma, que vai ficar da seguinte maneira. Sn é igual a A1, 60, vezes Q, 2, elevado a N, 3, menos 1, sobre 2, menos 1, tá? E eu vou resolver isso aqui. A soma dos meus termos é 60, vezes 2 elevado a 3, 8, menos 1, sobre 2, 2 menos 1 é 1. A soma dos meus termos da minha PG é 60 vezes 7. E 6 vezes 7 é igual a... 6 vezes 7 vai dar 42, né? 42, que vai ser 420 nesse caso. Tá? 420. Terminei minha questão? Não terminei minha questão. A lógica seria eu vir aqui agora, tá? Num segundo momento, e fazer a minha análise dos tempos que a pessoa levou para digitar os códigos. E aí somar esse valor. Então, ó, ela digitou com os códigos de novo 1, 2, 3, 4 vezes. Então, aqui eu vou para o tempo que ela levou. Eu tenho, então, 420 segundos mais 30 vezes 4. Que é a mesma coisa que eu ter 420 mais 120. Que é igual a 540. Vou botar aqui embaixo. 540. Ok, gente? Então, a alternativa seria a letra C. Tá bom? Mas, como eu falei, a lógica ela é muito importante, porque se cair a questão dessa na prova, você vai fazer dessa forma daqui? Não. Você não vai perder o tempo em montar e botar ali e tal, fazer todos esses cálculos. Você vai simplesmente vir aqui. Quando você montou o problema, não precisa fazer isso aqui para calcular o problema. Não é um monte de soma? Isso aqui também teria aqui, ó, uma adição, ela quer saber a soma dos termos, tá, da PG. Então, eu vou somar tudo isso. 30 vezes 4, mais 60, mais 120, mais 240. E vai dar aí 420, mais 120, que é 540. Tá bom, gente? Então, ó, mais uma vez, se liguem na parte da lógica da coisa. Ela não é nem a lógica e a interpretação são mais importantes do que decorebas de fórmula, tá bom? Mas para uma sequência numérica muito grande, como as que a gente viu aqui na primeira questão e na segunda de hoje, aí sim a gente tem que sim aplicar as fórmulas que a gente aprende aqui. Ok, gente? Então, essa aqui foi uma revisãozinha rápida de como é que a gente trata PA e PG, tá? Eu vou indo nessa, já está na minha hora. Fazer quase uma hora, para fazer só meia. Muito obrigado aí a presença de todos. Dúvidas, reclamações, elogios,
Estamos aí à disposição. Pode mandar que a coordenação passa pra gente. Tá bom? Vou lá, pessoal. Bons estudos pra vocês. Bom final de semana. E até... não sei quando é que eu volto. Realmente não sei quando é que eu volto. Tá bom? Tchau, tchau.